Beleza? Então, nós resolvemos aí gravar um vídeo para o pessoal que tem interesse em fazer o intercâmbio. Nós faremos e está chegando o dia. Quantos dias mesmo, Pacata? Na verdade, falta 30 dias para nossa viagem. Então a gente decidiu estar fazer esse vídeo para passar nossas informações de tudo que a gente vivenciou nos preparativos para a viagem, as nossas expectativas também. Então a gente decidiu fazer esse vídeo para o pessoal que também está indo para Nova Zelândia no próximo ano de 2015 e tem algumas dúvidas, a gente poder passar o que a gente aprendeu nesses últimos 2, 3 meses, né? É isso aí. Que ficou mais pesado mesmo, assim, mais correria para a gente. Tem muita gente que fica muito preocupada: como eu vou fazer um intercâmbio, como eu vou. Por onde eu começo? A galera tem muita dúvida disso aí. E é claro, nós também estamos aprendendo, só que a gente já passou por muita coisa e os demais vídeos aí, né, nós vamos postar com muitas informações. E a galera aí, espero que vocês acompanhem igual e curtam aí, e curtam o canal. Então, a primeira pergunta que a galera sempre nos questiona: então, por que você escolheu a Nova Zelândia? Muita gente nem conhece o país, né? Fala Nova Zelândia, a pessoa fica, mas onde que é isso? É isso aí, galera. O idioma de lá é inglês, é um país super receptivo para estrangeiro. O IDH do país é altíssimo, é muito bom, né? Então, é um país bacana, próximo da Austrália também. Então, se você quiser fazer um tour, conhecer um outro país, Toda a Oceania, né? tem essa possibilidade, entendeu? Então, é um país bacana para se viver e é um país mais tranquilo também para você estudar. E barato para quem tem pouca grana e está pensando em fazer um intercâmbio, é uma ótima opção. É um crescimento de trabalho lá, um dos países que mais cresce, tem mais oportunidade de emprego. Então, para um intercambista, é essencial que vai precisar de levantar uma grana no país. Então, na Nova Zelândia, tem muita oportunidade de emprego. A gente tem pesquisado muito isso, diferente da Irlanda, por exemplo, da Europa. Então, foi uma das opções que tivemos também a Nova Zelândia por isso, pela facilidade que temos para ir para lá. Emprego. E aí? Meu inglês não é muito bom. O que fazer? Isso foi um dos motivos também que nós escolhemos a Nova Zelândia, porque tem emprego para quem não tem inglês. Tem inglês, é claro que é interessante você, né, já estudar desde já. Quanto mais bem preparado você estiver, melhor. Mas a galera que não tem o inglês, que tem o inglês aí não muito bom, tem emprego também para você. E o visto, galera? O visto que nós vamos é o Work Holiday Visa. É um visto que dá direito a trabalhar e estudar na Nova Zelândia. Continua. Eu particularmente estava quebrado, né? Realmente estava quebrado. Não tinha condições de fazer um intercâmbio agora. Eu pesquisei vários preços e a minha salvação, que é, né, o Pacato falou para mim desse visto, o Working Holiday Visa. E eu achei muito interessante e o legal que você precisa de bem menos dinheiro do que você precisaria se fosse fazer um intercâmbio para uma agência mesmo. É, com visto de estudante. Então, o Work Holiday Visa dá direito a morar 1 ano na Nova Zelândia e trabalhar durante esse 1 ano 40 horas semanais, que é um diferencial de quem vai como estudante, que só pode trabalhar 20 horas semanais. E economiza bem mais. Só que nós vamos falar mais desse visto nos próximos vídeos. Hoje é mais uma apresentação. Onde vamos ficar? Todo mundo Pergunta que todo mundo faz quando a gente fala que vai viajar. É, mas vocês vão ficar onde? Já tem lugar para ficar? De início vamos ficar num hotel em Auckland, mais ou menos 6 dias. E depois disso a gente vai procurar emprego durante esses 6 dias. Se a gente conseguir achar alguma coisa lá mesmo, beleza, ficamos por lá. Caso não ache emprego nenhum lá, nós vamos para as fazendas que tem Nova Zelândia, que tem mais emprego. Que a intenção é conseguir estudar o inglês e trabalhar. Tanto que a gente não comprou nosso curso de inglês ainda aqui no Brasil, para conseguir fechar onde nós vamos ficar lá. E aí, Eliezer, e seu inglês, como é que tá? How. Já Calma aí, deu calma pra aí. perceber que tá Deixa eu horrível, repetir. né? Bom, o meu nível de inglês tá intermediário. Não é nada que. Dá pra se virar, na verdade. Fala do seu aí, então. What's your name? Ah,
Deixa pra depois. Mas vai ser legal, porque assim, nosso inglês tá mais ou menos no mesmo nível, então os perreios lá na Nova Zelândia vai ser praticamente o mesmo. Mas aquela coisa, vamos pra estudar, então. Morrer de fome não tudo vamos. É, não vamos. Acho que chegar até o hotel a gente vai conseguir, pelo menos. Se a gente conseguir, eu acho que qualquer um consegue, né? Porque do jeito que a gente é voado, os dois são bem parecidos, assim, meio desligado na vida. Se a gente se virar lá nesse um ano, meu, pode começar a juntar dinheiro que vocês também vão conseguir. Pode estudar, pode trabalhar. É bem legal. Pesquisem, é interessante. Isso aí ficou tosco, mano. Bem legal. É bem legal. Que legal. É emocionante. Que legal. Então, pessoal, é isso. Se inscrevam no canal para acompanhar a nossa rotina na Nova Zelândia. Vamos tentar filmar bastante coisa lá, sobre a cidade. Tudo que a gente puder filmar, a gente vai estar filmando lá. E passar informação também, que é o mais importante para quem está planejando ir para Nova Zelândia. Fica uma dica aí no nosso canal para você estar acompanhando também. Tem vários outros canais. Nós estamos vindo, na verdade, para agregar, né? Quanto mais informação, melhor. E dá um like aí se puder para estar ajudando na divulgação do vídeo. E é isso. Até o próximo vídeo. Até mais. Thank you.